like a small boat on the ocean, sending big waves into motion, like how a single word can make a heart open. I might only have one match, but I can make an explosion. A minha intuição tá tipo gritando. Eu, à primeira vista, eu sou uma pessoa calma, mas quando você vai, você provoca... Ah, pela entonação, a gente vai discutir, quer? Tem a cor, você é determinado, você é mãe de uma criança linda que tá te assistindo e te admirando. Still got a lot of fire left in me.